Quando são pequenos, os animais despertam o interesse de vários donos, mas quando crescem, muitas vezes são abandonados e vagam pelas ruas querendo apenas comida e um lar. Eu decidi adotar um animal porque eu convivi a vida inteira com animais, com gato, cachorro, papagaio, periquito, e eu fui morar sozinha. Aí eu senti falta de ter um bichinho. Aí eu resolvi adotar. Como eu conheço essa clínica há muito tempo, aí eu vim aqui, um belo dia chovendo, falei, eu vou adotar e vai ser hoje. Aí eu vim aqui e adotei 2 gatinhos. Tenho 3 cachorros, uma cachorra que eu peguei na rua com filhotes e agora pretinha. E a cachorra que eu peguei tem 8 filhotes. A gente estava querendo comprar, na verdade, um gato persa e a gente não conseguiu encontrar. Então eu fiquei sabendo que aqui em Juiz de Fora existiam algumas ONGs que trabalhavam com adoção de gatos e cachorros. E eu não consegui e fui ligando para casa, clínica veterinária, e uma delas me deu um telefone de um rapaz que estava doando uns filhotes. Aí eu fui até a casa dele. E lá tinha uma caixa com vários gatos e era até uma fêmea que eu ia pegar, e o Max saiu de dentro da caixa e veio para cima da... pulou para a gente e acabou que ele que escolheu a gente. Nesses últimos dias, a agressão aos animais se tornou um tema muito discutido nas redes sociais por causa de um vídeo veiculado na internet. Mas esse problema está mais próximo do que se imagina. Esses gatinhos foram achados na Avenida Independência há uma semana atrás, no caso, uma semana quando eu fui adotar. Uma delas, a fêmea, ela foi judiada e quebrou o maxilar. Numa prótese e tal, e talvez ela fique com defeito. Agora o macho é totalmente perfeito. Tainara, como que você adotou a pretinha? Eu encontrei ela na rua, ela tava com uma fratura exposta na pata de trás e da frente tava quebrada. Que ela foi agredida porque ela tava entrando no quintal de um covarde, né? Lá perto de casa. Ele deu uma paulada nela, quebrou as duas patas dela. Aí eu peguei ela e tô cuidando dela agora. Eu resolvi adotá-la porque, não sei, eu senti necessidade de adotar um bichinho ferido para cuidar, e ela cuida de mim e eu cuido dela. Em Juiz de Fora, existem algumas ONGs e clínicas veterinárias que possibilitam a adoção de animais. Andréia, como que esses animais chegam até aqui a Prontovet? Então, é o seguinte, por exemplo, esse aqui ele foi recolhido na rua São Mateus, ele foi atropelado lá e foi transferido para aqui para a gente continuar o tratamento e encaminhá-lo ele também para uma possível doação, tá? Essa aqui também foi recolhida por uma cliente, no qual veio para fazer a castração. Ela está fazendo um pós-operatório aqui e a gente aproveita para poder mostrar, né, para as pessoas que estejam interessadas. Essa aqui também é uma outra cachorrinha que foi recolhida uma ninhada pela Sociedade de Proteção dos Animais. E hoje ela está aqui também para poder fazer a castração e também ser encaminhada para adoção. E como que é feito esse processo de adoção? Quem quer adotar, o que é que deve fazer? Então, é totalmente sem burocracia. A pessoa vem à clínica, escolhe o animalzinho, a gente faz um cadastro, né, onde a gente faz um acompanhamento. E essa pessoa que adota, ela tem direito a fazer as vacinas com desconto, a gente faz a primeira consulta totalmente gratuita, a gente dá todas as informações, como vai ser o cuidado, se for fêmea, como o cio, né? Como que é feito todos os cuidados. E na castração também, se a pessoa adota, por exemplo, quando filhote, a gente também tem um preço diferenciado, poder estimular a castração, né? E não aumentar a população de animais na rua.